Bom dia, a paz do Senhor Jesus, a todos os irmãos e irmãs que já estão chegando aí para a nossa live nessa quarta-feira, né, gente? Hoje é dia 28, não é isso? 28 de outubro, né? 28 de outubro de 2020, estamos aí já chegando ao final do mês 10, né? Faltando aí 2 meses para acabar o ano, dá para acreditar? Eita. Faltando aí apenas 2 meses, né, para acabar o ano. Daqui a 2 meses, se Deus quiser, né, já estaremos aí às portas de um novo ano. E graças a Deus, né, gente? Porque até aqui o Senhor tem nos sustentado, né? Graças a Deus. Muito bem, deixa eu aqui então ler aqui alguns comentários dos irmãos que já estão conosco nesta manhã, que já estão deixando para a gente aqui uma mensagem escrita, ok? Se você puder, deixa aí uma mensagem escrita para nós, tá? Não esqueça de curtir aí também a live, se puder, compartilhe também, tá bom? Muito bem, então quem já apareceu por aqui nessa manhã, dando bom dia e a paz do Senhor para nós, foi a nossa irmã Angelina, né? Irmã Angelina já está aqui, dando a paz do Senhor para nós, né? A irmã, nossa querida irmã Joana Dark Beraldo, né? Que está sempre conosco também. Bom dia. O Marcos, né? O nosso querido Marcos Amaral. A Sandra Rodrigues também já está com a gente aqui, dando bom dia. Deixa eu ver quem mais aqui, ó. A Beth Gonçalves também, a paz do Senhor Jesus. Eita, povo fiel, hein? Deixa eu ver. Estão com a gente já faz quantos meses? Ah, já faz uns 7 meses. Gente, que bênção, gente. Deixa eu ver, começou em final de março, então abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro. 7 meses completos. 7 meses, hein? É, daqui a pouco vamos dar a luz. Daqui a pouco nasce o bebê. É. Né? Então, o Marcos está dizendo aqui, está agradecendo, né, por todos que oraram. Sim. Pela Márcia, né? É isso, né? Amém. A irmã Miriam Albano também está com a gente aqui, né? Nossa querida irmã Miriam Albano, que recentemente perdeu a mãe, né, Miriam, a mãezinha dela, se não me engano é Ilka, o nome da irmã Ilka, né, que era esposa do falecido pastor Luiz Albano, está com o Senhor, tenho certeza que o Espírito Santo está confortando a família toda, né, uma família querida e abençoada. Olha, a Eutália Santos está com a gente aqui, o Zé Reis, a Zilda Musolino está com a gente aqui também, o Luiz Carlos Correia Sampaio. Não sei se já teve alta, né, Luiz? Pois você fala pra gente aí, tava pra ter alta na terça, não sei se já teve alta. Então, quem mais? Ó, quem mais tá com a gente? A Rosa Lousada, a Nilza Hedrick. Bom dia! A Nilza tava com a gente ontem à noite na live de escatologia e já tá de manhã aqui com a gente também, ó, que bênção, né? Amém! A Rosa, eu já falei, né, já? Rosa Lousada, Regina Amaral. Quem mais? Ó, tá com a gente aqui a Neilma Queiroz Santos, né? Nós não a conhecemos. Seja bem-vinda. Depois você diga aí pra gente, Neilma, de onde você está escrevendo, tá? Qual sua cidade, sua igreja, tá? Ó, a irmã Regina Amaral, ela escreveu aqui, Simone, que ela não perdeu nenhuma live ainda. Já pensou? Nossa, que bênção, irmã. Nesses sete meses. Tá mais do que abençoada, hein? 7 meses ela participou de todas as lives, já pensou? A Irlene Bragança tá aqui também, seja bem-vinda. Marli Viana, olha a irmã Marli Viana aqui com a gente. Bom também, dia, né? Irmã Marli. Glória a Deus. Então, gente, a Simone vai nos dirigir aqui em um louvor, tá? E na sequência, nós vamos hoje aqui, nós vamos continuar falando, gente, sobre esse tema, né? Sabedoria, baseada aqui no livro de Provérbios. Hoje eu separei alguns versículos aqui bem interessantes para a gente conversar a respeito. Tenho certeza que você vai ser abençoado nessa manhã, tá bom? Vai deixando a sua mensagem escrita aí para nós, vai curtindo, vai compartilhando, tá bom?
Vamos lá. Ó, a irmã, só para registrar aqui, a irmã Neilma, ela é da Igreja do Avivamento Bíblico, lá da cidade de Guanambi, na Bahia. Olha que beleza, hein? Olha, glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Glória Aleluia. A Deus. Vamos lá. Amém. Bom dia a todos. Graça e paz. É muito bom nós estarmos aqui, né? Estamos agora numa semana diferente, começamos na segunda, ontem, né, nós não tivemos, estamos tendo aí essas lives 3 vezes por semana, mas é muito bom a gente estar na presença do Senhor, adorando e louvando ao nosso Deus, amém? Então, vamos adorar ao Senhor nesta manhã, né, buscar diante dele, né, as respostas para as nossas questões, os nossos desafios. E vamos adorar e glorificar o nome do Senhor nesta manhã. Então, eu escolhi 2 cânticos bem conhecidos e bem antigos, que você possa estar adorando ao Senhor aí onde você está. Amém? Quantas coisas o Senhor tem feito por nós? Grandes coisas tem feito o Senhor por nós e por isso nós estamos alegres. Se nós realmente fôssemos testemunhar as bênçãos do Senhor, eu acredito que nós teríamos muitas coisas para testemunhar. Então, nesta manhã, nós vamos agradecer ao Senhor por tudo que Ele tem feito por nós. Amém? Por tudo que tens feito, por
Amém. Graças a Deus. Bom dia para você que foi chegando aí durante o momento do louvor, né? Deixa eu ler mais alguns recadinhos aqui dos irmãos antes de nós tratarmos aqui dos temas que vamos tratar nesta manhã. Então, olha só, a irmã Zoraia Conceição já cumprimentou a gente aqui nessa manhã. A Luciane Armani também está dando bom dia aqui, né? O Luiz Carlos, ele disse que ainda não teve alta, mas creio que tudo está no tempo de Deus. Amém. Amém, Luiz. Com certeza, amém. Viu? Deus está cuidando de você aí. Ederson e Dina também já estão conosco. Marta de Souza Vicente. Bom dia. Né? Ana Novaes, tá? Juventina Carvalho. Bom dia. Tá? Então, a Neilma disse que já participou antes, mas estava meio sumida. Legal. Então, gente, tem a irmã aqui falou que entrou ontem, né? Perdeu segunda-feira. Então, a gente mudou, né? A gente tentou avisar aí pelas redes sociais. Nós mudamos agora, tá, gente? É segunda, quarta e sexta, tá? Fizemos uma mudança aí. Então, agora as nossas lives de segunda, quarta e sexta às 8 horas da manhã, tá bom? Vai se programando aí. Quem mais aqui? Deixa eu ver. Só um minutinho. Deixa eu ver aqui. Acho que já falamos isso. Muito bem. A Francisca Vanduila também acabou de entrar aqui, né? Nossa querida irmã Francisca. Bom dia. Que é amiga da irmã Lourdes, né? Se é amiga da irmã Lourdes, é nossa amiga também, né? Ó, a Maria Bernadette também está com a gente, né? Amém, gente. Muito bem. Então vamos lá. Gente, você precisa de sabedoria aí na sua vida, né? Você precisa de sabedoria no seu dia a dia, no seu cotidiano. Então hoje nós vamos... Hoje eu separei aqui, a gente está estudando o livro de Provérbios, né? Mas hoje eu separei alguns versículos específicos, tá, gente? Porque não dá para falar tudo, são muitos versículos, não dá para a gente falar tudo. Quem quiser um estudo completo no livro de Provérbios, vai lá no meu canal do YouTube, procura lá uma playlist chamada Sabedoria Prática para a Vida, onde a gente faz uma análise versículo por versículo de todo o livro de Provérbios, tá? Mas hoje eu vou separar alguns aqui que são bem práticos mesmo, bem interessantes para a nossa vida. Então eu vou pedir para a Simone ler para a gente no capítulo 9, tá? Quem quiser acompanhar aí, Provérbios capítulo 9, tá? Provérbios capítulo 9, ok? Provérbios capítulo 9, versículos 7, 8 e 9, tá? Provérbios 9, Provérbios capítulo 9, 7, 8 e 9. Vamos ler? Vamos lá. O que repreende o escarnecedor traz afronta sobre si, e o que censura o perverso a si mesmo se injuria. Não repreendas o escarnecedor para que não te aborreça. Repreende o sábio, ele te amará. Dá instrução ao sábio e ele se fará mais sábio ainda. Ensina o justo e ele crescerá em prudência. Isso, então do capítulo 9 eu separei esses três versículos aqui para a gente pensar um pouquinho, né? Depois nós vamos ler outros. Mas olha só, gente, preste atenção aqui. Olha como a palavra de Deus nos ensina aqui algumas coisas bem, bem práticas, né? Inclusive isso daqui, né? Eu estava até conversando com a Simone ontem. Esses três versículos aqui, gente, eles têm até a ver com a questão da saúde emocional também, né? Exatamente. Quando a gente já falou várias vezes aqui nas lives sobre essa questão da saúde emocional, né? A saúde das nossas emoções. Porque olha só, o que que diz aqui? Diz assim, o verso 7, então, 9 e 7. O que repreende o escarnecedor traz afronta sobre si. O que censura o perverso a si mesmo se injuria. Tá? Então, aqui, gente, o texto, na verdade, o que o texto está falando para a gente é que a gente não deve perder tempo repreendendo pessoas que não vão nos ouvir,
Tá? Olha, tanto que no verso 8 diz aqui: não repreendas o escarnecedor, para que não te aborreça. Repreende o sábio e ele te amará. Então, olha que interessante, né? Às vezes alguém pode pensar: poxa, mas o sábio não precisa, né, de repreensão. Quem precisa de repreensão é o escarnecedor. Mas o escarnecedor, ele não vai te dar atenção. Você só vai perder tempo, você só vai se frustrar, né? Aqui eu tava procurando uma outra tradução. Então, por exemplo, na linguagem de hoje diz assim: o que repreende a pessoa vaidosa, né? Aqui na nossa tradução diz escarnecedor. Na outra tradução diz a pessoa vaidosa. Que a pessoa vaidosa, gente, ela não aceita repreensão. A pessoa vaidosa, ela não aceita ser corrigida, ela não aceita uma dica, uma correção, uma Ela não orientação. ouve ninguém, Ela né? não ouve ninguém, ela é vaidosa, ela é soberba, ela é arrogante, ela é autossuficiente. Então a Bíblia está falando: nem perde tempo com esse tipo de gente. É, ó, sabedoria. E é uma sabedoria que vai te trazer paz emocional, porque você quer se frustrar, né? Como diz aqui, ó. O que repreende o escarnecedor, que é a pessoa vaidosa, traz afronta sobre si. Você quer trazer afronta sobre você? Acho que não, né? O que censura o perverso, né? Ou seja, o homem mau, a si mesmo se injuria. Você quer injuriar você mesmo? Não, né? Então, diz aqui no 8: não repreendas a pessoa vaidosa. Não perde tempo com gente vaidosa, com gente que é autossuficiente, que não aceita o conselho de ninguém, não perde tempo. Às vezes você quer ajudar a pessoa, né? É, Exatamente. mas é, a pessoa ela tem a sua opinião própria, ela não aceita. Então, ela vai endurecer ainda mais o coração quando você for falar, né? Então, e assim, talvez imagine a forma como a gente vai expor as coisas às pessoas, né? Então, muitas vezes, ainda mais quando se trata de falar, sei lá, do evangelho mesmo. As pessoas zombam, as pessoas não querem, elas realmente ridicularizam. Então, às vezes, assim, é melhor a gente realmente não perder tempo com pessoas assim. É como diz aquele versículo, acho que foi Jesus que diz: não jogueis pérolas aos porcos. Para falar na hora que tem que falar, mas assim, às vezes é melhor realmente ficar calado, né? Para não, a gente, como nós falamos, a gente não perder o nosso equilíbrio emocional. Às vezes é uma pessoa da família, às vezes é um irmão, um parente. É, existem sempre pessoas que têm um coração muito duro, né? Então a gente às vezes quer ajudar as pessoas, mas as pessoas às vezes não querem ser ajudadas, então é melhor você se poupar, né? Não, e o que é interessante, gente, é que o texto diz aqui, ó, repreende o sábio e ele te amará, né? Isso. E ele te amará. Dá instrução ao sábio e ele se fará mais sábio ainda. Ensina ao justo e ele crescerá em prudência. Olha que interessante. Então, o que que esse texto está dizendo? Inclusive, é uma aplicação até para nós mesmos, né? Porque se você é uma pessoa sábia, escuta isso que eu vou te falar. Se você é uma pessoa sábia, você vai ouvir o conselho. Você vai ouvir, às vezes, uma repreensão que te for endereçada, né? Você vai ouvir uma orientação, um conselho, se você for sábio, né? Porque o sábio, o texto está dizendo, quando você repreende o sábio, ele vai te amar. Porque ele é sábio. O sábio, ele ouve, ele aprende. Até com uma exortação, às vezes até com uma crítica, ele vai aprender alguma coisa, ele vai tirar alguma lição para ele, porque ele é sábio, O né? sábio, na verdade, é assim, no início ele pode até, né? Porque eu vou falar, gente, ninguém gosta de ser exortado, ninguém gosta. As pessoas não recebem muito bem uma exortação, né? A gente sempre cria aquela barreira de defesa. Mas a pessoa sábia, ela vai ponderar, ela vai avaliar aquilo que a outra pessoa está dizendo, né? Ela vai avaliar
Né? Se a pessoa realmente é uma pessoa que quer buscar a sabedoria de Deus na sua vida, ela vai ouvir e ela vai tirar aqui daquela situação, né, daquelas palavras da outra pessoa, é algo que ela possa trazer para a vida dela, né? Algumas coisas que ela precisa mudar, né? Tem coisas que às vezes o Ronaldo fala para mim que eu não gosto muito, não. Mas o que acontece? É, eu preciso me avaliar e procurar melhorar dentro daquelas, vamos dizer assim, daquela crítica. Uma crítica construtiva, é algo que você precisa melhorar na sua vida. Então, o sábio, ele ouve, às vezes ele pode não gostar, mas ele avalia, ele retém aquilo e ele aceita, né, aceita, né? Agora, a pessoa insensata, ela logo vai se defender e ela vai talvez até te criticar, te acusar, né? Porque ela não quer aceitar aquilo. É, né? Isso vai, como diz aqui, a pessoa vaidosa, né? Nessa tradução, a pessoa vaidosa, ela não aceita e, pelo contrário, a reação dela vai ser tão desagradável que você vai ficar muito chateado. Ó, diz aqui, vai trazer afronta, né, sobre você mesmo, você vai ficar injuriado, você vai ficar aborrecido. Então não gaste tempo com gente vaidosa, tá, gente? Então é isso daí. Bom, vamos lá, vamos seguir aqui. Nós vamos agora para o capítulo 10, tá? Capítulo 10, versículos 4 e 5, tá? Ah, só uma coisa que eu ia falar que eu esqueci. Eu li certa vez um livro de um autor que ele disse o seguinte, que até, olha, preste atenção nisso que eu vou falar, né? Um autor que eu li, ele disse o seguinte, que até quando uma pessoa fizer uma crítica destrutiva, quando uma pessoa fizer uma crítica para te derrubar, se você for sábio, você vai saber separar a maldade da pessoa com alguma coisa que a pessoa possa estar falando que realmente você tenha que mudar. Porque às vezes até esse autor, ele falava o seguinte, que até na crítica maldosa existe um ouro ali para você extrair, para você apurar. Porque naquela crítica maldosa talvez haja realmente alguma coisa em que você precise mudar. E o sábio vai falar, opa, peraí. Então eu vou separar o que é maldade e o que realmente essa pessoa pode estar falando que tem algum fundo de verdade aqui que eu preciso mudar na minha vida. Então isso é sabedoria, gente. Isso é sabedoria. Não é fácil. Como você não é. Falou, não é fácil. Mas isso é sabedoria, né? Então a Lilian escreveu aqui, ó, não gostamos quando algo nos confronta. É verdade, a gente não gosta mesmo, né? Mas o sábio, ele vai saber vencer aquele momento inicial, né, que a gente fica mesmo assim um pouco descontente por ter sofrido aquela repreensão, né? A gente vai vencer aquele momento inicial e vamos ponderar. Isso acontece muito, gente, no contexto do casamento mesmo. A Simone falou aqui quando eu falo, né? Mas o contrário também é verdadeiro. Às vezes ela fala e eu não gosto, na hora eu não gosto, eu reajo. Não é? Mas depois a gente pondera, fala, peraí, ela é minha esposa, ela me ama, ela quer o meu bem, ela está falando isso para o meu bem. Então eu preciso ouvir o que ela está dizendo. Né? Então, principalmente quando é uma pessoa assim, que você tem certeza que te ama, que quer o teu bem, né? Como o seu cônjuge, às vezes um pai, uma mãe, um filho. Até um filho. Um filho, às vezes. Um filho pode. Ele pode falar algumas coisas, né? Pra gente que realmente ele tá vendo e a gente não tá percebendo. Ah, não, é meu filho, ele tem que me obedecer, ele tem que ouvir o que eu tô falando e acabou. Não é assim, um né? Um filho, a gente, uma filha. A gente precisa ter ouvidos aguçados e sensibilidade para tentar melhorar sempre, né? Sempre, porque nós somos seres humanos e temos muita dificuldade com muitas coisas, né? Dentro de nós existe aquela sementinha, né? Do pecado que a gente precisa fazer morrer todos os dias, irmãos. Então, a gente precisa realmente buscar melhorar sempre, né?
É isso daí. Bom, então vamos lá, vamos avançar aqui. Agora nós vamos para o capítulo 10, tá? Vai deixando sua curtida aí, vai compartilhando, deixa uma mensagem escrita para nós aí, tá? Então vamos lá, Provérbios agora capítulo 10, versículos 4 e 5, ok? 4 e 5. O que trabalha com mão remissa empobrece, mas a mão dos diligentes vem a enriquecer-se. O que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Isso. Então, a irmã Regina Amaral também participou aqui falando que com minha filha já escutei muito para melhorar. Olha aí, tá vendo? Então, é sabedoria, isso, irmã. Isso é sabedoria, né? Já escutou a filha, né? Se não me engano, a filha da irmã Regina é médica até, né? Então, deve ser uma pessoa sábia, né? Então, a gente sempre tem que aprender uns com os outros, né, gente? Bom, vamos lá. Olha, esse versículo que a Simone leu agora também diz o seguinte, agora mudando um pouco o tema, né? Mas ainda aprendendo sobre a questão da sabedoria, né? Então, o que trabalha com mão remissa empobrece. Olha aí. Ninguém quer, né, gente? Você quer ser pobre? Não, né? Então, não trabalhe com mão remissa. O que é mão remissa? O que é mão remissa, hein? Nem eu sei. Mão remissa é uma pessoa que trabalha relaxadamente, né? É remisso, é negligente no trabalho, né? Não faz as coisas com excelência, não faz o melhor que pode fazer, não aproveita bem os recursos, né? A gente tem que aprender a aproveitar, não desperdiçar, né? Os recursos. Ser igual José, tempo das vacas gordas guardava o tempo das vacas magras. Exatamente, exatamente. Então, o que trabalha com mão remissa, esse que trabalha de forma negligente e tal, o que acontece? Essa pessoa empobrece. O texto está dizendo que essa pessoa empobrece. Mas, olha só, em contrapartida, a mão dos diligentes vem enriquecer-se. Então, a mão dos diligentes aqui é o oposto da mão remissa. A mão do diligente é aquele que faz com diligência, que faz com excelência, né? Aproveita bem o tempo, aproveita bem os recursos, não faz de qualquer jeito, de maneira relaxada. Nossa, sabe? Gente, e aí o mundo tá cheio de gente que faz as coisas com negligência, né? O trabalho... A irmã tá falando aqui pra gente que, se não me engano, na tradução, na linguagem de hoje, diz mãos preguiçosas, né? É verdade. Então veja só, gente, é isso, né? Como a Simone estava falando, né? Tem muita gente hoje em dia que, por exemplo, se o patrão tá ali, aí ele se esforça, ah, né? Sim. Se o patrão sai, vira as costas, só enrola o dia inteiro. Fica enrolando. É. Né? Então, veja, isso daí. Mas isso daí não é só no trabalho secular, é em tudo que você faz, que você se envolve, né? Dentro de casa, a gente A gente não pode ser negligente, desperdiçar as coisas, né, gente? Então, é um princípio aqui. O que trabalha com mão remissa empobrece, né? Mas a mão dos diligentes, dos perseverantes, dos que fazem as coisas com excelência, sabem aproveitar bem o seu tempo, os seus recursos, essa mão, a mão dos diligentes, vem a enriquecer-se, tá? E aí, na sequência, o verso 5, né, que está ligado, diz aqui, o que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na cega é filho que envergonha, né? O que é cega? É a época da colheita, tá? Então, olha só, o que ajunta no verão é filho sábio. Por quê? Muitas vezes, no inverno, não dá para juntar, né? Vamos dizer assim, você tem que entender que esse livro ele foi escrito numa época, né, em que as pessoas trabalhavam muito no campo e tal. Então, muitas vezes, no inverno, não dava para trabalhar, né, como você trabalharia no verão. Então, eles tinham que ajuntar no verão.
no tempo que o clima estava favorável, eles tinham que ajuntar para quando chegasse o inverno, né, eles tinham a provisão, o mantimento. Tá certo? Então, é isso que esse texto está ensinando para a gente. É como isso. Uma formiguinha, né? Lembra que a gente leu, acho que foi segunda-feira. Vai ter com a formiga preguiçoso, é. Que ela junta, né, no verão. Porque você vê, gente, é difícil você ver uma formiguinha no tempo do frio zanzando em outro lugar. Ela está escondidinha lá. Ela já está lá dentro do lugar dela, do formigueiro, porque ela já tem tudo que ela precisa ali, porque ela juntou durante o verão, né? Então a gente precisa aprender com, até com os bichinhos, né? A buscar essa sabedoria de aprender a lidar com as nossas finanças, por exemplo, né? Temos pessoas que administrem bem as finanças, né? Porque a gente não sabe do dia de amanhã. A gente não sabe. Então tem pessoas que não pensam, né? É, ver dinheiro na mão é da coceira. Da coceira, né? Então acaba que gastando tudo. Aí não pensa que amanhã ela pode ter que uma necessidade extra, né? Porque a vida é uma caixa de surpresas, né? Então a gente tem que realmente buscar essa sabedoria, como as formigas, né, fazem. Exatamente. Então olha só, preste atenção aqui. O que ajunta no verão é filho sábio, né? Quer dizer, quando você tiver chance de ajuntar, ajunte, guarde, tenha uma reserva financeira, né? Aí o versículo também diz, mas o que dorme na cega, né? Quer dizer, o que dorme na época da colheita é filho que envergonha. Por quê? Porque também, gente, existem momentos na vida que as oportunidades estão aí e a pessoa está dormindo, a pessoa está brincando, a pessoa está cochilando, não está aproveitando as oportunidades para juntar. Aí quando chega o tempo, né, do inverno da vida, aí não tem. Isso aqui, gente, é tão, olha, é uma coisa tão profunda, né? Porque você vê, a gente passou essa fase agora aí do coronavírus, né? A gente passou essa fase aí, quanta gente não pôde trabalhar? Ficou 2, 3 meses sem receber nada, porque tem pessoas que só recebem se trabalham, não é verdade? Tem quem ainda tem um emprego registrado, sei lá, tem certas garantias, mas tem gente, um comerciante, enfim, tem pessoas que só vão ter dinheiro se puderem trabalhar. Mas nessa época aí do coronavírus, quanta gente não pôde trabalhar, não recebeu nada. E se não tinha uma reserva, dançou, né? Muita gente passou sofreu. Necessidade. Por quê? Porque é isso, a gente tem que ajuntar no verão. Na época da colheita, a gente não pode dormir. Na época da oportunidade, a gente tem que produzir. Por quê? Porque quando chegar o tempo do inverno, né? Você ajunta no verão, para que quando chegar o tempo do inverno, da vida, os invernos da vida, você tem uma reserva. Inclusive até, gente, isso aqui se aplica até à questão da velhice mesmo. Né? Você tem que começar a pensar já. Eu sei que, né? A gente vai ficar velho, gente. Eu sei que ninguém gosta de pensar nessas coisas, mas a gente tem que começar a pensar já nos dias da velhice. Como é que vai ser? Você vai torrar tudo agora? E quando você tiver já lá com seus 65, 70, 75, 80, vai ter que viver de favor dos outros? Por quê? Porque você torrou tudo? Porque você não soube ajuntar? Você não soube fazer uma reserva, né? Como a gente falou até outro dia, que tem gente que nem o INSS não paga, né? Não pensa no futuro, né? Aí depois é difícil, né? Depois vai sobrecarregar os filhos, a família, né? As pessoas aí, os parentes, por quê? Porque não pensou, né? Então, é isso, né? Vamos ter essa sabedoria aqui. Vamos lá, vamos seguir aqui mais um pouquinho. Hoje a gente não vai, assim, se estender demais, tá? Mas vamos ler aqui mais alguns versículos aqui. Então, nós vamos ler, por exemplo, o versículo 12. Vamos lá, o versículo 12, Provérbios 10, versículo 12.
O ódio excita contendas, mas o amor cobre todas as transgressões. Isso. Então, olha aqui. Aqui é uma advertência em relação à questão do ódio, né? Do ódio, gente. Preste muita atenção aqui. Porque o ódio é um sentimento, gente, que todos nós temos, tá? Não tem ninguém aqui que às vezes não tem esse sentimento não surja, tá? Porque você sabe que relacionamento é uma coisa difícil. Relacionamento é uma coisa desafiadora, gente. Relacionamento é uma coisa desafiadora. Tanto que existem pessoas que meio que já desistiram de se relacionar com outras pessoas. Você sabe disso, né? É por isso que o pessoal escreve aí nas redes sociais que quanto mais ela conhece o ser humano, mais ela prefere ficar com o cachorro dela, né? Ou com o gato, tá certo? Porque o cachorro, o gato, é mais fácil de se relacionar com o animal do que com o ser humano, tá certo? Só que acontece que nós fomos criados por Deus para o relacionamento. Ninguém consegue ficar sozinho. A gente precisa se relacionar com as pessoas. E nesse processo de relacionamento, a gente se frustra, a gente fica chateado. E às vezes, nesse processo, a gente fica... Até o ódio nasce no nosso coração. Esse sentimento negativo nasce. Então aqui, esse texto aqui, ele é no sentido de nós vigiarmos para que a gente não permita que o ódio encontre lugar no nosso coração. Por quê? Porque diz aqui o texto que o ódio excita contendas. O ódio, ele traz à tona contendas. Se você der lugar ao ódio, né, Simone? Sim. Se a pessoa der lugar ao ódio no coração, por isso que a Provérbios diz aqui, acabei, né? Acabei de pensar. Sobre tudo isso. Que se deve guardar, guarda o seu coração. A gente está conectado aqui. Sobre tudo que se deve guardar, você tem que guardar o teu coração. Porque tem hora, gente, tem hora que no relacionamento com algumas pessoas dá vontade de catar, assim, pelos colarinhos, né? Certas pessoas. Então, é verdade. Então, a gente tem que tomar cuidado com esse sentimento negativo do ódio. Porque o ódio, ele traz contendas. Na linguagem de hoje diz, o ódio provoca brigas. O ódio provoca brigas. Se você der lugar ao ódio, é briga, é barraco na certa. Tá certo? E tem, assim, pessoas que são provocativas, né? É, então a gente tem que tomar muito cuidado, é buscar sabedoria, gente. É como a gente tá falando aqui, ó. Sabedoria para lidar com situações, com relacionamentos, né? É, porque assim, a gente precisa mesmo buscar esse equilíbrio, né? Porque uma coisa vai puxando a outra. Você, de uma certa forma, você tem uma situação com uma pessoa, dali você leva só pro lado, sempre pro lado pessoal, e se você não vigiar, aquilo vai aumentando, aquela situação vai aumentando, aquela ira vai aumentando, aquela raiva vai aumentando e se transforma em ódio, né? Então tem muitas pessoas que fazem, né? Como a gente sempre fala aqui, né, de casos de pessoas que acolheram tanto ódio dentro do coração que mataram. Assassinaram pessoas, porque acumulou lugar, né, aquela raiz dentro de si e acabou suscitando homicídio, que fala, né? Em homicídio, um crime, né? Então, não podemos brincar com esse sentimento. É. A gente precisa buscar realmente sabedoria e muita graça de Deus para poder lidar com esse sentimento dentro de nós, porque é aquilo que o Ronaldo fala, você lidar com, né, com pessoas, as pessoas têm formas de pensar diferente, as pessoas têm temperamentos diferentes, as pessoas pensam diferente, então a gente tem que saber lidar, né, com as pessoas. As pessoas têm histórias diferentes. Né, que... Muitas vezes as histórias das pessoas explicam um pouco o comportamento delas também, né? A Marta falou, o ódio traz doenças também. É verdade. As doenças que nós
acarretamos, né? Muitas vezes acarretamos sobre nós, é por problemas, questões emocionais, né? Exatamente. Então, e aqui nesse versículo mesmo, Provérbios 10, 12, traz o antídoto, né? Traz então o remédio para o ódio, né? Então, olha só, o ódio excita contendas, ou seja, provoca brigas. Mas o amor, olha aqui, o amor cobre todas as transgressões, né? O amor, na outra tradução, diz o amor perdoa todas as ofensas. Viu, Simone? Olha aí, que bênção, né? Pois que é. Desafio. Que desafio. O amor, ele cobre todas as transgressões, o amor perdoa todas as ofensas, né? Mesmo que a pessoa está te ofendendo, tá, o amor perdoa, o amor deixa passar, né? O amor muitas vezes engole uns sapos aí, tá certo? O amor cobre as transgressões, perdoa as ofensas, porque o amor é o antídoto. É o remédio contra o ódio, tá? Muito bem, gente. E para terminar, tá? Para terminar, eu tinha separado vários outros versículos, mas nós vamos deixar para sexta-feira. Eu só quero ler aqui, já que foi sobre a preguiça, né? Quando a gente falou sobre o que trabalha com mão remissa, na linguagem de hoje diz o que trabalha com mão preguiçosa, né? Então tem um versículo aqui, Simone, lê para a gente. É o 10:26, só para a gente fechar aqui o nosso estudo de hoje. 10:26. Como vinagre para os dentes e fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. Isso, então preguiçoso, olha aí. Né? Ai, a gente não pode ser preguiçoso, hein, gente, tá? Show preguiça, né? Olha só, diz aqui, como vinagre para os dentes e fumaça para os olhos, são coisas desagradáveis, né? Você colocar vinagre nos dentes, ou fumaça no olho, né? Fumaça no olho é uma coisa que irrita, tá certo? Não é isso? Irrita. Assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam, né? Então é difícil você pedir para um preguiçoso fazer alguma coisa. É aquela pessoa acomodada, que não quer nada, né? Que você... Ela tenta ajudar e ela dá sempre uma disfarçada, ela procura, põe sempre um empecilho em tudo. É difícil, né, tratar com pessoas assim. É isso daí. Então, gente, é isso. Por hoje nós vamos parar por aqui, tá bom? Eu vou pedir para Simone cantar mais um louvor aqui pra gente e na sequência nós vamos orar, tá? E aí na sexta-feira a gente volta, a gente vai nessa pegada agora aqui, mais algumas lives, tá? Separando alguns versículos aqui do livro de Provérbios, que a gente tá achando interessante, né? Alguns versículos assim, bem práticos mesmo, tá? Dicas bem práticas para nós aprendermos e para que nós busquemos colocar em prática, tá? Vamos lá, vamos louvar. Chega o dia.
Amém, gente? Então vamos orar aqui nessa manhã. Temos alguns pedidos de oração aqui. A Joana Dark está pedindo oração pelo netinho dela, o Heitor, que está fazendo 3 aninhos, né? E a irmã Regina Amaral pediu oração pelo Paulo Sérgio. O Paulo Sérgio acho que foi aquele seu primo que participou com a gente, né, Regina, algumas vezes aqui. Vamos orar pelo Paulo Sérgio e também pela... A Regina pediu pela mãe da amiga Marlene, né? Pela mãe da Marlene. Vamos orar então pelo Paulo, pela mãe da Marlene, pelo Heitor, tá? Enfim, você que tem um pedido de oração, agora coloque diante do Senhor. Ore conosco, vamos nos unir aqui em oração, ok? Vamos pedir a graça do Senhor aí sobre esses pedidos. Eu vou orar nessa manhã e nós vamos então colocar aí essas causas diante do Senhor. Amém? Glória a Deus. Senhor, em nome do Senhor Jesus, nós queremos te agradecer por essa manhã de quarta-feira. Muito obrigado, Senhor, porque já podemos aqui louvar ao Senhor com cânticos. Já podemos aqui, Senhor, ter um momento aqui de comunhão com os irmãos, ainda que de forma virtual, mas estamos aqui em comunhão com os irmãos. E também, Senhor, já podemos compartilhar um pouco aqui da Tua Palavra, algumas orientações bem práticas para o nosso dia a dia, para a nossa vida, para os nossos relacionamentos. Muito obrigado, Senhor, muito obrigado. Pai, queremos colocar diante do Senhor os pedidos de oração, queremos colocar diante do Senhor a vida dos aniversariantes hoje, a vida do Paulo, primo da Regina, a vida do Heitor, o netinho da nossa irmã aqui, que pediu oração também. Senhor, abençoa essas vidas, concedendo muitos anos de vida, de saúde, de paz, de alegria, junto aos seus familiares. Abençoa, Pai, com saúde, com bênçãos. Também, Pai, nós oramos pela mãe da Marlene, que é amiga da Regina, Senhor, que está internada. Oramos por todos os enfermos agora, Senhor. Oramos pelo Luiz, que também está internado. Continua abençoando a vida do Luiz ali no hospital, que em breve ele terá alta, nós cremos nisso. Enfim, Pai, todas as pessoas que estão, Deus, que estão enfermas, Senhor, visita essas vidas. As pessoas que têm sido acometidas ainda pelo coronavírus, aí pelo Covid-19, cuida dessas vidas, Senhor, dá sabedoria aí aos médicos, Senhor, e que em nome do Senhor Jesus essas pessoas possam vencer, Pai, não só essas pessoas, mas nós possamos vencer, Pai, essa epidemia, essa pandemia, Pai, muito em breve, para que as vidas das pessoas possam voltar à total e completa, Senhor, normalidade, Senhor, em nome de Jesus. Cada pedido de oração que está sendo feito nessa manhã, por famílias, por relacionamento conjugal, por porta de trabalho, por, Senhor, vitória na área financeira. Enfim, Pai, quais sejam os pedidos que o Teu povo está fazendo, nós colocamos todos eles diante do Senhor nesta manhã, Pai, pedindo a Tua graça, pedindo também que o Senhor sempre, Deus, nos ensine, Pai, aquilo que o Senhor quer nos ensinar, que nós possamos estar dispostos a aprender, como nós falamos nessa manhã, que sejamos sábios, Pai, para aprendermos também, muitas vezes a repreensão que o Senhor quer nos trazer, através das adversidades, através das lutas, Senhor. Em nome de Jesus, que possamos estar abertos para aprender sempre o Teu querer e a Tua vontade. Em nome de Jesus, nos abençoa neste dia de quarta-feira. Guarda nossa saída, nossa entrada, Senhor. Pai, nos protege, nos livra de todo mal. Senhor, nos dá um dia abençoado, um dia, Senhor, de comunhão com o Senhor, de equilíbrio emocional, de saúde física. Nós te pedimos, Senhor, oramos em nome de Jesus. Aleluia. Amém. Amém. Uma travadinha aqui. Sempre travando. Legal. Bom, então é isso, né? Deixa eu só registrar aqui algumas participações aqui, ó. Por exemplo, aqui.
A irmã Maria Bernadette, né, nossa querida irmã, está aqui também orando, né, conosco, acolhe todos os pedidos. Ah, quem mais aqui? A Juventina também, né, está dizendo aqui, seja glorificado o nome do Senhor Jesus, né? Amém, glória a Deus. A irmã Angelina pediu oração também pelo Senhor Santos, que Deus abençoe essa vida, visite lá. A irmã Lourdes está participando aqui, né? Vários irmãos aqui participando, muito bom, muito legal. Então é isso, gente. Então a gente vai ficando por aqui nessa quarta-feira e você já sabe, né? A gente tem, nessa semana ainda, a gente tem, antes de domingo, a gente tem dois encontros. Um é amanhã, né? Amanhã à noite nós temos o culto ali da Igreja do Tucuruvi, às 20 horas, tá? E sexta-feira, se Deus permitir, às 8 horas da manhã, estaremos aqui dando sequência a esse estudo aqui no livro de Provérbios, tá? Esperamos vocês e é isso daí. Que Deus abençoe a sua vida, em nome do Senhor Jesus. Amém, queridos e queridas. Deus abençoe vocês e até amanhã e sexta, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Tchau, Pai.